Boa noite, senhoras e senhores. Agradecemos a presença de todos a esta cerimônia em que 13 estudantes do ensino médio de escolas públicas e particulares de Jacareí serão empossados como vereadores jovens. Esta é a 7ª edição do Câmara Jovem. Lembramos que esta edição está sendo transmitida ao vivo pela TV Câmara nos canais 17 e 24 da NET e também pela internet no site www.camarajacareí.sp.gov.br. Passaremos agora a nominar as autoridades que vão compor nossa mesa de honra. Temos a satisfação de convidar o excelentíssimo senhor Diobel de Lima Fernandes, presidente da Câmara Municipal de Jacareí, a quem eu peço uma salva de palmas. Também compõe a mesa o senhor Adel Xará Fedini, vice-prefeito de Jacareí, que nesta sessão representa o prefeito de Jacareí, o senhor Hamilton Ribeiro Mota. Convidamos também a vereadora Rose Gaspar, autora do decreto que criou a Câmara Jovem. Vamos receber agora os estudantes escolhidos para representar suas escolas no Câmara Jovem 2010. Vamos chamá-los por ordem alfabética. Começamos então com Alina Rosa da Silva, que representa a Escola Estadual Professor Antônio José de Siqueira. Chamamos agora Andréa Caroline de Azevedo, representante da Escola Estadual José Simplício. Vamos receber agora Fernanda de Camargo Fernandes, que representa a Escola Estadual... Desculpa, Fernanda, está aí. Entrando, Fernanda de Camargo Fernandes, que representa a Escola Estadual Dr. José... Pompílio Mercadante. Vamos chamar agora Guilherme da Silva de Oliveira, representante da Escola Estadual Professora Darcy Lopes. Chamamos agora Gustavo Machado Domingues Caetano, que representa a Escola Estadual Dr. Francisco Gomes da Silva Prado. Vamos receber agora Isabela Vinhas, que é representante do Colégio Antônio Afonso. Aplausos.
Vamos chamar agora Mariana Martins da Silva, que representa o Instituto de Tecnologia de Jacareí. Vamos receber neste momento Mariana Silva Porfírio, representante do Colégio Mário Moraes. Vamos chamar agora Melina Rabelo Santos Pinto, que representa o Colégio Adventista de Jacareí. Vamos chamar neste momento Pedro Augusto Oliveira Carvalho, representando a Escola Estadual Professora Hermínia Silva de Mesquita. Vamos chamar agora Rafaela Conceição Barrios, que representa a Escola Estadual Francisco Ferreira da Silva. Chamamos agora Tatiana Goldar Campos, representando o Colégio CEP. Queremos justificar a ausência que, pelo menos por enquanto, a estudante Tatiane Cristine de Carvalho Benedito, que representa a Escola Estadual Aderbal de Castro, ainda não chegou. Então, vamos aguardar para ver se a Tatiane chega. Agora, com a palavra, o senhor presidente da Câmara, Diobel de Lima Fernandes, que fará a abertura da sessão. Boa noite a todos, os presentes, aos telespectadores da TV Câmaras e aos internautas. Declaro aberta a presente sessão solene de posse da Câmara Jovem 2010. Vamos ouvir agora o hino nacional brasileiro e, em seguida, o hino de Jacareí. Entre outras mil és do Brasil, ó pátria amada, dos filhos destes
de Afonso, homem eterno, o fundador, o pai, o herói, este torrão gentil e moderno, que a grandeza da pátria constrói. Penso como de filhos brilhantes, tradição de legado em valor. Meu passado foi feito distantes, de trabalho, de força e de amor. Morada do progresso, luto por ti, cidade paz, Jacareí. E pensei que o futuro não vista novamente será verdadeira paulista. Peço luto por ti, cidade paz, Jacareí. E pensei que o futuro não vista novamente será verdadeira paulista. Esta terra aí a todos encanta. Reverteu o rio Paraíba, Altaneiro. É perceber que o vento nos canta. Cura em sentas e ver os teus bairros tranquilos, serenos, tuas praças cidadãs, que são negros, são loiros, morenos, sempre iguais como puros irmãos. Morada do progresso, luto por ti, cidade paz, Jacareí. E pensei que o futuro não vista novamente será grande Atenas paulista. Morada do progresso, luto por ti, cidade paz, Jacareí. E pensei que o futuro não vista novamente será grande Atenas paulista. Tua alma é um sonho brilhante, pra conduzir teu povo feliz. És bela flor do vale gigante, vem com orgulho deste país. Faz escolas de fé e igrejas, e comércio tão firme e leal. Para a indústria é preciso que sejas nesse vale como capital. Morada do progresso, luto por ti, cidade paz, Jacareí. E pensei que o futuro não dista novamente será grande Atenas paulista. Morada do progresso, luto por ti, cidade paz, Jacareí. E pensei que o futuro não dista novamente será grande Atenas paulista. Neste momento, registramos e agradecemos a presença dos seguintes vereadores: senhor Edinho Guedes, senhor Valmir do Parque Meia Lua, senhor Dario Burro, senhor Marino Faria, senhor Oswaldo da Silva Arouca, senhor Adriano da Ótica, senhor Laudelino César Amorim e senhor Itamara Alves de Oliveira, também vice-presidente dessa casa. Agradecemos também as autoridades que se apresentaram a este cerimonial: senhora Elizabeth Xavier de Oliveira, da Escola Silva Prado, senhora Roseli Meira, da Escola Antônio Afonso, senhora Flávia Meira, senhora Flávia Martins, do Colégio Mário Moraes, senhora Cláudia Câmara, vice-coordenadora do Conselho Tutelar, senhora Sandra Gonçalves, da Escola José Simplício, senhora Ana Paula Ferreira Guedes de Siqueira, da Escola Francisco Feliciano Ferreira, o Verdinho, senhora Maria Auxiliadora Teixeira, da Escola Aderbal de Castro, senhora Maria Fernanda Calda Viana Silva, coordenadora da Escola Dr. Pompílio Mercadante, senhora Maria da Graça Silva Santos, da Escola Hermínia Silva de Mesquita, senhora Ermelinda Abraão Branizo, representando a dirigente de ensino, senhora Ana Cláudia Maia,
Também agradecemos a presença da senhora Maria Cristina de Paula Machado, representando a senhora Sônia Ferreira, da Fundação Cultural de Jacareí. Também quero agradecer a presença da senhora Edna Renges Teles, diretora do Colégio Adventista. Queremos agradecer também a presença dos ex-vereadores jovens que estão aqui hoje, Tainã Marciano, Gustavo Pereira Machado de Melo, Ana Paula Martins das Chagas e João Paulo da Silva Ramos. Lembrando que este agradecimento se estende a todos os demais presentes. Muito obrigada. O Decreto Legislativo número 203, de 18 de setembro de 2003, criou a Câmara Jovem no município de Jacareí. O decreto, de autoria da vereadora Rose Gaspar, tem como principais objetivos proporcionar aos alunos do ensino fundamental e médio noções gerais sobre a estrutura política e administrativa do município, transmitir aos seus integrantes um completo conhecimento das atividades legislativas, oferecer condições para que os alunos conheçam o funcionamento de todos os departamentos do legislativo e permitir que os alunos participem do exercício da vereança, acompanhando as atividades diárias de um vereador, inclusive nas sessões plenárias. Gostaríamos de esclarecer como os estudantes são escolhidos. Anualmente, a Câmara de Jacareí convida um número determinado de escolas do município para participarem do projeto Câmara Jovem, iniciando-se o convite mediante ordem alfabética e assim sucessivamente. A escolha dos alunos que farão parte do projeto é feita pelas escolas convidadas. Bom, então agora, para que a gente possa conhecer um pouco mais os estudantes que vão representar o Câmara Jovem este ano, agora em 2010, nós vamos apresentar um DVD, uma matéria, contando um pouquinho de cada um deles, dos 13 jovens vereadores que vão tomar posse nesta noite. Os estudantes serão apresentados em ordem alfabética. Então, vamos ver o vídeo. A edição de 2010 da Câmara Jovem de Jacareí está nas mãos dos adolescentes. Alunos de 15 a 17 anos vão ocupar as cadeiras dos 13 vereadores da cidade. Então, vamos conhecê-los e saber qual é a expectativa deles sobre este mandato que começa agora. Alina Rosa da Silva tem 15 anos e está no primeiro ano do ensino médio da Escola Estadual Professor Antônio José de Siqueira. Espero aprender mais sobre isso, né, sobre essa parte. Espero fazer muitos amigos também. Porque quando a gente está lá na nossa casa, a gente não vê muita coisa o que, que eles fazem mesmo. A gente estando aqui, a gente vê e melhora muita coisa para a gente, assim, votar. Ah, acho que vou aprender muita coisa também. Andréa Caroline de Azevedo tem 15 anos e está no primeiro ano do ensino médio da Escola Estadual José Simplício. Então, eu espero tentar ajudar a melhorar Jacareí, né? E agradecer e tentar melhorar a oportunidade que eles me deram. Fernanda de Camargo Fernandes tem 15 anos e está no segundo ano do ensino médio da Escola Estadual Dr. Pompílio Mercadante. Eu recebi o convite do meu coordenador, eu fiquei muito feliz. Porque é uma referência que a gente recebe de poder representar a escola aqui na Câmara. Eu fiquei super contente em poder, pelo projeto, em poder fazer alguma coisa pelo Jacareí. Guilherme Silva de Oliveira tem 16 anos e está no segundo ano do ensino médio da Escola Estadual Professora Darcy Lopes. Quero obter muito conhecimento perante o prédio, perante as pessoas, perante cada cargo de cada vereador e tudo mais, e pretendo crescer muito com isso e dar orgulho para minha mãe e me empenhar com uma boa profissão. Gustavo Machado Domingues Caetano tem 15 anos e está no segundo ano do ensino médio da Escola Estadual Dr. Francisco Gomes da Silva Prado. Aprender mais sobre a política da cidade, como funciona, para tentar ajudar a comunidade. Isabela Vinhas tem 15 anos e está no segundo ano do ensino médio do Colégio Antônio Afonso.
Gostaria de aprender mais sobre os vereadores, saber os projetos, conseguir fazer um projeto que vale a pena. Pode ajudar, inclusive é bastante importante, porque a gente geralmente não tem muito conhecimento sobre isso, daí estando aqui dentro é mais fácil de conhecer. Mariana Martins da Silva tem 16 anos e está no segundo ano do ensino médio do Instituto de Tecnologia de Jacareí. Espero poder ajudar o povo, os cidadãos de Jacareí e também compartilhar os meus projetos com os vereadores. Mariana Silva Porfírio tem 16 anos e está no segundo ano do ensino médio do Colégio Mário Moraes. Bem legal essa iniciativa e eu sempre gostei dessas coisas assim relacionadas à política, e então eu acho muito interessante, não para mim, e conhecer, sabe? Eu espero que seja muito legal, que eu cresça muito com isso, porque eu sempre gostei, então vai ser bem interessante. E passar isso para os meus amigos também, todos os colegas, para eles serem mais ativos e gostar mais, aprender a gostar comigo. Eu acho isso legal. Melina Rabelo Santos Pinto tem 15 anos e está no segundo ano do ensino médio do Colégio Adventista de Jacareí. Eu acho que todos que estão participando, e eu espero aprender mais, conhecer pessoas novas é sempre bom, das outras escolas. E ver como é tudo, sabe? A gente às vezes está aqui na cidade, está vendo que eles estão colocando leis no jornal, o prefeito está fazendo, os vereadores estão fazendo, mas a gente realmente não sabe qual é o papel de verdade deles e o quanto eles fazem. Então a gente tem que saber se eles fazem ou não, porque a partir do ano que vem, por exemplo, eu vou votar. E é o meu dever saber disso para poder votar certo, não votar em qualquer um. É isso. Pedro Augusto Oliveira Carvalho tem 16 anos e está no segundo ano do ensino médio da Escola Estadual Professora Hermínia Silva de Mesquita. Eu espero poder ajudar a minha comunidade e aprender muito, porque é uma carreira que eu pretendo seguir, assim. É uma das vertentes que eu penso para o futuro da política. Ou mais para o lado do direito também. Rafaela Conceição Barrios tem 17 anos e está no terceiro ano do ensino médio da Escola Estadual Francisco Feliciano Ferreira da Silva. E conhecendo mais sobre política, mais sobre as coisas assim nessa área, pode me ajudar no meu futuro, dependendo se eu quiser ser uma vereadora algum dia, conhecer mais sobre as leis ajuda bastante. Tatiana Goldar Campos tem 15 anos e está no segundo ano do ensino médio do Colégio CEP. Eu espero aprender muito, a ajudar a Jacareí principalmente. Eu fiquei muito feliz quando eu fui convidada, porque acho que a gente pode representar nossos colegas, nossa família, comunidade em geral, e ajudar a Jacareí mesmo, aprender muito principalmente. Tatiane Cristine de Carvalho Benedito tem 16 anos e está no segundo ano do ensino médio da Escola Estadual Aderbal de Castro. Quero poder ajudar, a poder aprender e a ensinar e poder melhorar o que for preciso para o meu bairro e para o bairro da minha escola. Queremos agradecer também a presença do vereador Alex Dafanuel. Bom, faremos o sorteio dos estudantes que vão acompanhar os vereadores em seus gabinetes na Câmara Municipal de Jacareí durante este ano. O sorteio será feito pelo presidente da Câmara, senhor Diobel de Lima Fernandes. A cada sorteio, o estudante vai ocupar a cadeira do vereador. Eu vou falar o nome dos vereadores em ordem alfabética para que o presidente faça o sorteio dos alunos. Vamos começar o sorteio. Vamos ver quem é o estudante que vai acompanhar o vereador Adriano da Ótica. O primeiro vereador jovem a ser sorteado foi Pedro Augusto Oliveira Carvalho. Vamos saber agora quem vai acompanhar o vereador e também segundo secretário da Câmara, Alex Dafanuel.
A vereadora vai acompanhar o vereador Alex da Fanuel. A vereadora Fernanda de Camargo Fernandes. Vamos saber agora quem será o vereador ou a vereadora que vai acompanhar o vereador Dario Burro. A vereadora vai acompanhar o vereador Dario Burro, Tatiana Goldar Campos. Vamos para o sorteio agora do vereador ou vereadora que vai acompanhar o presidente dessa casa, senhor Jobel de Lima Fernandes. A vereadora que vai acompanhar o presidente dessa casa, Andréia Caroline de Azevedo. Vamos saber neste momento o vereador ou a vereadora que vai acompanhar o vereador Edinho Guedes. O vereador que vai acompanhar o vereador Edinho Guedes é Gustavo Machado Domingues Caetano. Vamos saber neste momento, então, qual será o vereador ou a vereadora que vai acompanhar o vice-presidente dessa casa, o vereador Itamar Alves. A vereadora que vai acompanhar o vice-presidente Itamar Alves é a vereadora Tatiane Cristine de Carvalho Benedito. Neste momento... Pois é, vereador, infelizmente, eu gostaria de aqui afirmar que a Tatiane ainda não chegou, como eu havia dito no início da sessão, nós estamos aguardando, não conseguimos contato com a Tatiane, mas ela vai acompanhar o trabalho do vice-presidente durante este ano, é a aluna Tatiane. Bom, vamos na sequência, então, vamos saber quem vai acompanhar o trabalho do primeiro secretário desta casa, o vereador... José Antero. A vereadora que irá acompanhar o trabalho do primeiro secretário dessa casa, José Antero, é a vereadora Isabela Vinhas. Também fazendo uma justificativa, quem está representando o primeiro secretário e vereador dessa casa, o senhor José Antero, é o seu assessor parlamentar, Enio Silvestre Vieira. Vamos conhecer agora quem é a vereadora ou vereador jovem que vai acompanhar o trabalho do vereador Laudelino Amorim. A vereadora que acompanha o vereador Laudelino Amorim é a vereadora Mariana Martins da Silva. Vamos conhecer, então, o vereador ou a vereadora que vai acompanhar o trabalho do vereador Oswaldo da Silva Arouca. A vereadora que acompanhará o vereador Oswaldo da Silva Arouca é a vereadora Mariana Silva Porfírio.
O vereador pastor José Roberto está ausente a esta sessão solene, portanto, a funcionária desta casa, Cláudia, vai então acompanhar aqui neste momento o vereador ou a vereadora que vão acompanhar o trabalho do pastor José Roberto durante este ano. Então, vamos conhecer agora. A vereadora que irá acompanhar o trabalho do vereador pastor José Roberto é a vereadora Alina Rosa da Silva. Vamos conhecer, então, quem será o vereador ou a vereadora que vai acompanhar o trabalho do vereador professor Marino Faria. A vereadora que acompanhará o trabalho do vereador professor Marino Faria, a vereadora Melina Rabelo Santos Pinto. Neste momento, vamos saber quem será o vereador ou a vereadora que vai acompanhar o trabalho da vereadora Rose Gaspar. O vereador jovem que acompanhará o trabalho da vereadora Rose Gaspar é o vereador Guilherme Silva de Oliveira. Agora, então, vamos saber quem vai acompanhar o trabalho do vereador Valmir do Meia Lua. A vereadora que acompanhará o trabalho do vereador Valmir do Parque Meia Lua é a vereadora Rafaela Conceição Barros. Passaremos agora ao ato da posse. Peço aos vereadores jovens que fiquem em pé. Agora, a estudante Andréa Caroline de Azevedo, que foi sorteada como presidente da Câmara Jovem, vai fazer o pronunciamento. Peço à presidente que leia pausadamente para que os jovens vereadores possam repetir o juramento. Peço também aos vereadores jovens que estendam a mão direita para o juramento. Prometo exercer com dedicação e lealdade meu mandato na Câmara Jovem 2010, respeitando a lei e assimilando todos os conhecimentos que me forem transmitidos sobre o legislativo e a atuação parlamentar dos vereadores. Declaro legalmente possados os vereadores da Câmara Jovem 2010. Vereadores jovens podem se sentar. Neste momento, os vereadores farão a entrega do diploma que marca a posse dos jovens vereadores.
Cada vereador vai entregar o diploma ao estudante que irá acompanhá-lo até o final do ano. Chamaremos os vereadores em ordem alfabética e os respectivos estudantes. Então, vamos começar com o vereador Adriano da Ótica e o vereador jovem Pedro Augusto Oliveira Carvalho. Por favor, Pedro. Vamos chamar neste momento o vereador e segundo secretário desta casa, Alex Dafanuel. E vamos chamar a Fernanda de Camargo Fernandes, a vereadora, para receber o seu diploma. Vamos chamar agora o vereador Dario Burro e a vereadora Tatiana Goldar Campos. Chamamos, neste momento, o presidente Diobel de Lima Fernandes e a presidente Andréa Caroline de Azevedo. Novamente, agora seria o momento do vereador e vice-presidente dessa casa, Itamar Alves, a fazer a diplomação, mas como a vereadora, a Tatiane Benedito, ainda não chegou, provavelmente não virá esta sessão, nós vamos então deixar para que o vereador entregue numa próxima oportunidade o diploma à Tatiane. Então, vamos seguir aqui para saber. O vereador Edinho Guedes. Vamos chamar então o vereador Gustavo Machado Domingues Caetano. Queremos chamar, neste instante, o assessor parlamentar Enio Silvestre Vieira, que nesta sessão representa o primeiro secretário e também vereador José Antero, para que faça a entrega do diploma a Isabela Vinhas. Vamos chamar o vereador Laudelino Amorim para que faça a entrega do diploma à vereadora Mariana Martins da Silva.
Chamaremos neste instante o vereador Oswaldo da Silva Arouca, que vai fazer a entrega do diploma à vereadora Mariana Silva Porfírio. Na ausência do vereador pastor José Roberto, o presidente desta casa, senhor Diobel de Lima Fernandes, fará então a entrega do diploma à vereadora Alina Rosa da Silva. Chamamos neste instante o vereador professor Marino Faria, que vai fazer a entrega do diploma à vereadora Melina Rabelo Santos Pinto. Chamaremos agora a vereadora Rose Gaspar, que vai fazer a entrega do diploma ao vereador Guilherme Silva de Oliveira. Chamamos o vereador Valmir do Meia Lua para a entrega do diploma a Rafaela Conceição Barrios, a vereadora Rafaela. Em homenagem aos vereadores jovens, nós assistiremos agora à apresentação da Orquestra de Flauta Doce do projeto Tocando o Futuro. O projeto começou em 2004 com o objetivo de promover a integração social através da música. Mais de 500 crianças já foram atendidas graças ao trabalho voluntário de guardas civis, que também são músicos. Hoje, o Tocando Futuro conta com a participação de 110 crianças. Nessa noite, elas vão executar Ode à Alegria, da 9ª Sinfonia de Ludwig van Beethoven. Então, vamos assisti-los. Thank you.
Muito obrigada. A Orquestra de Flauta Doce do projeto Tocando o Futuro. O vereador Itamar Alves pede desculpa a todos, pois teve que se ausentar, pois irá participar do orçamento, está agora, neste momento, seguindo para acompanhar o orçamento participativo nos bairros Parque Imperial e também Pedra Mar. Com a palavra agora, a ilustríssima vereadora Rose Gaspar, autora do Decreto Legislativo 203 de 2003, que instituiu a Câmara Jovem no município de Jacareí. Senhor presidente, nobre companheiro amigo Adel, representando o prefeito municipal Hamilton Ribeiro Mota, telespectadores da TV Câmara, internautas, comunidade aqui presente, educadores de todas as escolas presentes nessa noite, os pais, familiares e amigos. Quando eu apresentei esse projeto de lei, logo no início do meu mandato, eu queria que os jovens, os adolescentes, tivessem uma oportunidade que a minha geração não teve. Porque eu vim, nasci no ano de 64 e enfrentamos a ditadura, ainda era a ditadura militar. E nós não tínhamos a oportunidade de fazer as grandes discussões nem dentro das nossas escolas. E eu fiz parte, naquela época, era ainda centro cívico, no período da ditadura. Hoje já mudou muita coisa. Na Escola Pompílio Mercadante. Nós temos uma representante aqui da Escola Pompílio Mercadante, escola que eu estudei. Mas eu queria que essa oportunidade viesse a ser dada a todos vocês. E é com muita alegria, mas com muita alegria, que eu vejo o sucesso desse Câmara Jovem. Queria aqui, de forma muito especial, saudar a representante do Conselho Tutelar, que cuida dos direitos e deveres das crianças, que é a Cláudia. Seja muito bem-vinda. É muito bom ter um conselheiro tutelar numa apresentação dessa, na posse dos vereadores jovens. Quero, de forma muito especial, saudar, queria que vocês se levantassem, Tainã, o Gustavo, a Ana Paula e o João Paulo. Eles foram nossos vereadores jovens na última edição, em 2009. Eu queria uma salva de palmas para eles. O fato desses quatro jovens estarem aqui é porque eles aprenderam muito e ensinaram muito a esse parlamento. Muito obrigada pela presença de vocês. Vocês fazem parte da história de Jacareí como vereadores jovens. Contribuíram muito para a nossa cidade e vão contribuir ainda muito mais para a história do nosso país. Queria só aqui dizer que o João Paulo, ele passou na Federal do Rio de Janeiro, começa a faculdade agora no segundo semestre e obteve o quinto lugar de 90 vagas. Então, é um orgulho para Jacareí. Parabéns. Isso significa que ele se preparou e estudou numa escola pública. Não basta ser uma escola privada ou uma escola pública, mas você tem que ter bons conhecimentos. E todos vocês, eu tenho certeza que vão nos ensinar muito, muito. Você, Milena, você, Rafaela, você, Isabela, você, Alina, você, Mariana, Tatiana, Gustavo, Mariana Martins, Pedro Augusto, Andréia, Tatiane, Cristine e Fernanda Fernandes. Vocês certamente não esquecerão, não só o dia de hoje, mas tudo que vocês viverem nesta casa. E a você, Guilherme, que vai representar o meu mandato, eu tenho muito orgulho de você. Todos falaram muito bem, mas o Guilherme trouxe uma palavra que só ele disse, agradeceu à mãe no seu depoimento. Eu tenho certeza que a gente vai se dar muito bem. E quero agradecer muito, muito mesmo, a presença de todos os vereadores aqui. O vereador Itamar, que teve que se ausentar, o professor Marino Faria, o doutor Oswaldo Aroca, vereador Valmir do Meia Lua, vereador Dário Burro, vereador Laudelina Morim, vereador Adriano da Ótica, vereador Edinho Guedes e o presidente desta casa, Diobel Dadidos. Porque isso significa que nós damos muito valor ao projeto de lei que foi implantado nesta casa. O jovem, a criança e o adolescente deve ter a sua história, o seu momento respeitado. Vocês terão
nesta casa noções do que é o parlamento e do que é ser vereador, o que é ser vereadora. Mas eu tenho certeza que irão contribuir com a construção de uma cidade ainda melhor, da nossa querida Jacareí. Aprender, eu tenho certeza que vocês vão aprender, mas eu tenho a certeza absoluta que vocês vão nos ensinar ainda mais, muito mais. Eu quero, meus jovens, dizer que eu fiquei muito emocionada, Guilherme, quando foram sendo sorteadas e as meninas foram saindo. E, pela primeira vez no ano passado, um menino acompanhou o meu mandato. E eu tive muita, fiquei muito grata e me tornei muito, já era amiga da família e me tornei ainda mais amiga. E esse ano, entre 10 mulheres, 3 meninos, um dos meninos caíram para o meu mandato. Eu tenho certeza que eu tenho muito que aprender ainda, assim como eu acho que você vai aprender um pouco com o nosso mandato. Seja muito bem-vindo e a vocês também. E olha, não percam nunca que o que importa é que vocês sejam felizes e que vocês lutem pelos direitos de vocês a todo momento, inclusive agora, enquanto vocês são jovens e adolescentes. E a vocês daqui, muito obrigada pela presença. Vocês abrilhantam ainda mais a nossa noite. São jovens homenageando jovens. Que a gente possa ser feliz sempre, junto com os jovens, nunca discriminando a criança, o adolescente e o jovem, porque nós somos humanos, e humanos nós somos sujeitos a erros. Mas que a gente possa, a cada dia, errar menos, para a gente fazer com que a nossa cidade, o nosso estado, o nosso país, cresça a cada dia mais. Uma boa noite a todos vocês. O vereador Alex Dafanuel pede desculpa, pois teve que se ausentar por problemas de saúde de sua filha. Convidamos agora o senhor Adel Sharafedini, vice-prefeito de Jacareí, que nesta noite representa o prefeito de Jacareí, o senhor Hamilton Ribeiro Mota. Senhor Diobel Fernandes, presidente dessa casa. Vereadora jovem Andréia Carolina Azevedo, também presidente jovem dessa casa, da Câmara Jovem. Vereadora Rose Gaspar, senhores vereadores, vereadores jovens que estão tomando posse, senhores presentes, telespectadores, internautas, em nome do prefeito Hamilton, em meu nome, boa noite a todos. Começar dando os parabéns para os jovens que estão aí assumindo uma missão, né, e um trabalho na vida. Alguns a gente já tem o prazer e a felicidade de conhecer. E dizer para vocês que eu fiquei muito surpreso e muito gratificado quando teve a apresentação de todos vocês, cada um falou um pouquinho. A Rose destacou o vereador jovem que vai assumir o lugar dela, mas as palavras que vocês disseram, eu acho que resume bem o grau de conhecimento que vocês já têm sobre a vida pública. Muitos falaram em crescer com essa atividade, com essa missão, outros falaram na transformação que vai ocorrer. Uma de vocês, eu não vou citar o nome, porque eu vou me enganar com certeza, mas disse que estava aqui já representando a família, os seus colegas e a sua escola. E quando a gente passa a representar as pessoas que nos elegeram, a nossa responsabilidade aumenta muito, aumenta demais, tá certo? E aí, essa responsabilidade, ela obriga a gente a ter um trabalho, e esse trabalho de vocês é acompanhar o dia a dia do vereador. O dia a dia de um trabalho, ele pode ser, às vezes, muito maçante, né? Vocês vão perceber isso, que nem sempre é uma coisa grandiosa, às vezes é uma rotina, fazer um projeto de lei exige tempo, exige uma disciplina e tal, e é uma coisa, às vezes, difícil de ser feita. Mas vocês vão ter que ser a ponte entre esse conhecimento, e falaram muito aqui em adquirir conhecimento, e o que vocês vão levar para os seus colegas, porque vocês são agora o ouvido, a voz e os olhos de todos eles que não estão aqui com vocês, mas vocês estão representando-os. Então, essa é a primeira grande lição. Eu vou usar as palavras do vereador Edinho Guedes para dizer o seguinte: não existe político corrupto, assim como não existe juiz corrupto e não existe médico corrupto. O que existe é um corrupto que se tornou político, um corrupto que se tornou juiz e um corrupto que se tornou médico. Então, o princípio da ética, da integridade, é da pessoa, não daquilo que ela é ou daquilo que ela está representando ou daquilo que ela está fazendo. Isso é essencial na vida das pessoas e a gente precisa começar a melhorar esse conceito junto com a nossa sociedade.
No ano passado, ao final do projeto, nós tivemos aqui grandes lições. Né? Essa galeria que hoje está assim, um pouco tímida, vieram com os faixas para os vereadores. Foi uma coisa, uma festa, na verdade, né, presidente? Está lembrado da última sessão que teve, a Rose estava presente, tinha faixa, era uma alegria, olha, uma coisa assim grandiosa, porque vocês são orgulhos para suas famílias, para os seus amigos, e no final vem todo mundo coroar vocês com tudo isso. O Gustavo Machado, inclusive, fez um discurso emocionante, deixou todo mundo aqui de queixo caído, e todo mundo queria filiar o Gustavo nos partidos políticos, porque já viu que ele tinha futuro, e tomara que todos nós possamos ter futuro. Em relação à atividade política, tanto dos vereadores quanto do executivo, o que nos move é o poder da gente transformar a sociedade de forma positiva. Tá? O grande agradecimento, o que realmente faz as pessoas, políticos, se sentir realizado, é isso. Mas, sobretudo, eu acho que na vida política o que a gente mais busca é o mesmo respeito que tiveram os jovens da orquestra quando eles executaram a apresentação dele e todos nós nos quedamos paralisados. É esse tipo de respeito que nós devemos buscar na nossa vida profissional e na nossa vida política. Que vocês consigam isso ao final desse trabalho de vocês como jovens vereadores. Muito obrigado. Com a palavra agora, o presidente desta casa, senhor Diobel de Lima Fernandes, que fará o encerramento da presente sessão solene. Em nome da presidente, jovem 2010, Andréia Calorini de Azevedo, quero parabenizar os 13 estudantes, né? Que hoje se tornaram vereadores jovens da Câmara de Jacareí. A cidadania se constrói com a participação efetiva, com apreço ao diálogo, com respeito à opinião dos outros, com responsabilidade. Sejam vereadores jovens atuantes, contribuam com ideias, participem dos debates e divulguem o projeto a Câmara Jovem em sua escola e na sua comunidade. Não se esqueçam que vocês são os multiplicadores das nossas ideias. Quero ainda parabenizar as escolas representadas aqui hoje por professores, alunos e diretores e reforçar que o apoio e a participação de vocês é extremamente importante para o sucesso do projeto. Que envolve a educação, um elemento transformador para a sociedade e aos jovens. Eu quero agradecer a audiência dos internautas, dos telespectadores da TV Câmara, dos canais 17 e 24 da NET. Quero agradecer a presença de todos os pais, dos alunos, dos diretores, professores das escolas aqui presentes. E, neste momento, eu declaro encerrada a presente sessão solene. Boa noite a todos e que Deus os acompanhe.